Obrigado. É nóis. Certo? É nóis, irmão. Você é doido, coisa de maluco. Tá pego, ó. Ihu! Dá pra ver, né? Cê, nós ia catar ali mesmo. Não, mas a linha dele eu não achei ali, ó. A linha dele tava arrastando. Você viu, né? Mó pipão, mano. Esse é bonito. Na hora que eu vi ali aqui, ela tava aqui, ó. Aí ela foi jogando aqui, ó. Aí na hora que eu joguei, eu vi ali no final. A linha tá bem na hora, ela travou. A linha tá passando muito rápido. Tá. Bem na hora, ela... Vento forte, né, mano? Outro caiu aqui na mão, eu peguei e tá na volta. Não, pra pegar. Eu caiu dois ali no terminal agora, um ficou no telhado. De uma vez só. É grande o pipa, hein, mano? Da hora o pipa. O jogo da véia. E aí o D. Nós dois já ali. Eu ia jogar o réu, eu falei, não vou jogar não. Aí o Xingu catou aí, ó. Deixa eu filmar. Aí o Xingu é de nós, pô. Ihu! Se não tem as manhas, não entra não. Isso é a instrução de um profissional. Olha, passou, mano. Passou, tio. Doce, doce como mel. Mineiro. Ei, Batom, tu já gosta de um moído, hein? E aí, rapaz? Aí, do... Enroscou bem na vareta, tio. Ele enroscou bem na vareta. Menino! É, não. Ô, pega a pedra, tira a pedra aí. Aham, abraço. Olha lá, ó. Tô. É nóis, mano. Muito obrigado mesmo. Entra lá no canal lá depois pra dar uma força. É qual? É a arte que corre na veia, meu. Arte. Deixa eu dar um adesivinho pra você não esquecer. Vou pôr na minha moto. Tá? Aí. Você é louco? Entra lá pra dar uma força pra mim. Tá bom, muito obrigado. Falou, obrigado você, mano. Mano, pipa é tirar o barato, tá ligado? Tem cara que é besta. O cara tem um ali agora, o cara quebrou a linha, eu fui lá, o cara, eu peguei primeiro. Eu falei, leva pra você, mano. Eu nem estresso com esses bagulho não, eu gosto de tirar o meu lazer, tá ligado? Uhum. Falou, mano. Entra lá pra dar uma força, lá dá um salve lá. Caraca, ó, meu. Opa, opa, opa. Uia, mano. Catei na linha ainda, catei na linha, catei.
Oh, a linha é forte, mano. É o de. O que, que aconteceu ali? Caiu ali? Oh. Não, deixa eu descer ele, senão eu vou perder meu réuzinho. Eu só tenho esse, é o último. É o último. Ele rasgou ainda o pipa, acredita? Não, ele veio, ele rasgou que os caras parou. Quebrou, pode quebrar. Valeu, obrigado. Ó, ele veio aqui ainda os dois. É, não, ele estava vindo os três junto. É, mano. Aí, ó. Uhul. Falar pro seu segundo pipa cocado desde as 6 horas da manhã, filho. Sério? Tá foda, viu, mano? Falar pra você, de domingo eu pego um monte. Eu também pego, eu moro aqui perto, pô. Essas rabiolas é uma bosta, né, mano? É solar. É solar. Eu disse! Eu disse que ia passar os três, os caras voltaram, eu disse! Eu sabia que eles iam passar, mano. Hein? Eu sabia que eles iam passar, tá ligado? Ele veio no... É, essa rabiola, filho, essas rabiolas embaçadas, mano. Não, eu, a hora que eu vejo que é essas rabiolas, filho... Eu já dou adianto, já que eu sei, é igual balão. Oh, tá desesperado, cara. Ah, oh, eu disse que eu ia pegar, disse. Aí, ó, os três, ó. Põe aí os três pra filmar aí, ó. Ó, os três, filma os três aí que veio. Com os caras parou, veio tudo junto. Os aparador. Valeu, é nóis, pô. Você é, lá, é arte que corre na veia. Arte corre na veia é. Aí, galera. É nóis, tamo junto, pô. É nóis, pô. Aí, ó. Eu disse, minha mulher fez até uma mochila pra mim me matar atrás de. É, veio, me deu de aniversário, mano. É, me deu de aniversário. É, aí. Eu disse, ó, catei do Joãozinho, ó. Aqui, ó. Eu disse, salve, Joãozinho, ó lá. Aí, ó, o Pedro, hein, mano. Estourou na nave, hein. Pô, nessa rabiola. Valeu, galera. Valeu, Pedro. Ah, eu peguei aqui lá e um pouquinho pra ele, mas. Ele falou que você deixou pegar. Hã?
quebrando minha lata, não. O moleque tá quebrando minha lata. Rola aí pra mim. Rola aí pra mim. Rola aí. Eu vou dar um adesivinho pra cada um. Vocês entram lá no canal lá, tá? Beleza? Hã? Qual é seu canal? É Arte que Corre na Veia. Pera aí, cuidado com a linha. Arte que Corre na Veia. Peraí que eu vou puxar ali, peraí. Arte que Corre na Veia? Isso. Arte que Corre na Veia. Peraí. Presta aí pro tio. Presta aí, presta aí. Presta aí que eu enrolo. Peraí, peraí, peraí. Desembaraça aí, desembaraça aí. Aí na roda da bicicleta aí. Peraí. Calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí. Vai. Peraí, peraí, peraí. Cuidado, cuidado. Peraí, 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 cuidado. Cuidado. Peraí que eu vou. Peraí que eu vou dar um adesivo pra vocês. Peraí. Peraí. Peraí, deixa eu pegar aqui, peraí. Deixa bastante like. É nóis. Eu duvido, todo mundo bateu uma meta de 100 mil likes. É o melhor. Entra lá no canal, um pra cada um vou dar, ó. Tô. Eu duvido que vocês Tô. Dá 2 milhões Tô. De like. Se inscreve lá no canal lá, tá? Se inscreve lá, é Arte que Corre na Veia. Arte Corre na Veia, tá escrito aí. Tá bom? Quer um também? Tô. Se inscreve lá, hein, mano. Manda um joinha aí pra nós. Falou. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, when you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the songs, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. Cara, pô, tô. Puxa. Cara, pô, tô. Puxa. Cara, pô, tô, outro. I want the real stuff, everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you every side, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the stars, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.